goiano. Ah, tinha. Mano, você que tá todo dia no Warzone, por que atualiza tanto? Porque o jogo ele precisa atualizar todo dia. Me fudi. Vou tomar de dois caras agora. O jogo ele tem que atualizar. Mano, se o jogo pudesse atualizar todo dia, eu queria que ele atualizasse todo dia, mano. Todo dia, mano. Mas não é o caso, né? Ele atualiza a cada uma semana. Ele atualiza a cada uma semana, né? Mas o... Se eu pudesse escolher quando eu queria que o jogo fosse atualizado... Ai, me fudi. Meu Deus, a tela desligou. O monitor desligou. Outro. O gás está bem na sua cola. O Fortnite era assim uma época, se eu não me engano. Na época de ouro do Fortnite era todo dia, brother. Não tinha dia que o Fortnite não atualizava. Eu lembro porque eu jogava esse jogo pra caralho, o Fortnite. Ah, tá, a arma, aquela... Esqueci o nome daquela sub, que era roubadaça, né? Tinha uma sub lá, nerfava a arma, aparecia de novo. Direto, mano, direto. E a galerinha tá mal acostumada, Eu apertei o botão errado, burro pra caralho. Ele tava embaixo, mano. Pensei que ele tava em cima, mano. É. Se perder, sua luta acaba. É que nem trabalha. É que nem tem uma empresa autônoma, né, mano? Essa aqui é a type. O meu tiro da onde? Me tirando da onde, eu filho de uma puta? Já vi. Deixa quieto, deixa embora aqui. Deus, cara. Inacreditável, mano. A porta me travou, cara. Vocês viram o que aconteceu ali? Abri a porta e a porta me travou. Tipo, não deixou eu passar, tipo, reto.
Aí o cara me atirou e já era, né? Que bagulho ridículo, mano. Ele tá camperando lá dentro ainda, né? Vou achar uma arma, vou matar esse cara, velho. Preciso achar uma arma pra matar ele. Já achei. A caixa de armamento ficou no chão. Aquilo ali era loja de... Você tá confundindo, brother. É loja, brother. Tô falando pra você. Tá confundindo. Nossa, eu vou te humilhar, mano. Na moral. Já era pra você, seu pedaço de bosta. Já era pra você, seu pedaço de bosta. Comprar uma caixa. Gank do Neto Bola? Quem que é Neto Bola? Não conheço não. Gente. Desconheço. De verdade. Tá falando do Netenho? Netenho não é bola, não. Anti-inimigo ativo. Soldado inimigo por perto. Eu digo lá que você achava no início da partida quando precisa. É, a gente comentou sobre isso quando a gente teve uma reunião recente com os developers. A gente falou disso aí. Aquele bloco ali, aquela parede ali é de adamantio, não vara nada. Não dá nada de dano. É um decoy, mano. Caralho, é um decoy, velho. Neto Bala FPS. Não conheço, não conheço não. Bom, salve pra galerinha que veio do Neto aí, então. O Neto Bala FPS, eu não conheço. Anti-inimigo aqui. Vale de reenvio. Nem faz sentido, já vai acabar o... Vai fechar agora o gulag, nem vai contar essa porra. Aqui fora. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. É hora de cumprir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Vamos para a nova zona segura. O gás está se aproximando. Armamento indo para sua direção. Solicitando um bom na minha posição. É. Maravilha. Chegando.
parem de lutar. Boa. Eu não sei, ele deu uma sumida, eu não vi mais do Fofó. Acho que foi esse dia que eu joguei com o Paranga, a gente encontrou ele no lobby duo. A gente matou ele, mas eu não vi mais ele, tipo, fazendo live. Gostava da live do Fofó, mano? Ele deu uma sumida, ele sumiu legal, mano. E eu vi alguém no chat comentou que ele também tinha parado de fazer live. Ou ele trocou de... não sei se ele trocou de plataforma. Não sei, né? A galerinha, sei lá, o... o cara troca de plataforma e, tipo, morreu, né? Ataque aéreo de precisão... Ainda tem 5, o rio aberto. Se o cara troca de plataforma, parece que o cara morreu, né? Então, sei lá. Mas também não fui muito atrás de informação nem nada disso, não. Tem que ver lá. Não! Cuidado! Me vinguei desse vagabundo. Partida complicated, velho. Partida complicated, 21 kills. GG. Qual o nome desse fuzil? Se chama Hanset. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming. Então, pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook. Então é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do monstro e fui!